É o Eric doido. Meu amigo da Amazônia. É a Amazônia. Vamos dar um recado. Amazonas. Amazônia. A maior gosta de chamar de Amazônia. Aí, garoto. Ah, vocês não vai mal, não. Fica calado agora, velho. Valeu. A camiseta do Rio. Dizendo X, vai, todo mundo, vai, X. X. Tô filmando, animal. Fala aí. Então tá legal, olha aí. Aí, Ricardo Faria. Paulo Eduardo, Jaime Rocha, a galera de Betim. Embora o Will e o Henrique tenham vindo. PV. PV, Paulo Vitor também vacilou com a gente, não pôde vir. É o seguinte, galera, aqui todo mundo sabe o quanto vocês significam pra nós brasileiros. Vocês são inspiração. É ou não é, galera? É! É o seguinte, aqui... Foda-se, vamos correr. Pra vocês aí, movimentação, liberdade, vamos nessa! Caraca! Como aqui das caixas?